teu casamento. Pode ser. Estamos a ver? Mais ou menos. Já tenho. Kill na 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 na. Will you marry me? Yes! Ainda foi eu. Quem foi? Quebra aqui do. Gostaram disto, eu sei. É esse o helicóptero, isso é o meu trabalho. Olha, acabaste de ficar noivo e já te pedaste. Por isso que é divórcio. Fazer o quê? Protegi aquela porcaria, estão a usar comigo! Rouba isso! Steal the tank, please! Oh. Eu não quero roubar o tank, ela é gay! Brancolhões! Ah, não está a ver o tank! O quê? Queres ver? Descobri isso! Mais uma noite, ele corta o tank. Então, não tenho papel e caneta para escrever. Não escrevo. A ciência. Tens papel e uma caneta. Tens um bloco de notas no PC. Mas não gosto de usar o PC, eu posso desligar. Como é que eu me escrevo um papel num PC? You are here, you are here. Ok. We are the block, let us see you. Imagens é dizer o meu apagar. Isso é que já. Quando as coisas estão a dar e tal, vou usar em nada mais. Ok. É isso mesmo que eu vi isto. Imagem 002, ninguém vai dizer. Imagem 004, não há 3, não sei porquê. Não interessa. Sabes qual é a imagem 004? É uma piada. É uma close line cover e acabou o combate. Gostaste? Sim. Eu escutava todos os vídeos assim. Foi a tua ideia. Mas foi. Coisa que não quiseste. Não. Era muito mais rápido. Ok. Muito mais. O objetivo completo. Muito bem. Acho que só agora, mais tanto tempo, foi. Estou a ver. Estão grandes. Admitido. Confesso que dando a frontagem. Para que é que eu preciso de gostar? Ganda salto, ganda óleo. Isso é um ganho.
la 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 la. Lele logo. Grande estiga, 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 grande estiga. Para até que ganha. Ai, dispara, dispara, dispara. Ai, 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 dispara. Ia fazer o disparo. Acabou? Não. Para agora.